Boa tarde a todos e a todas que estão mais uma vez participando desse seminário que é o Capital Profissional. Nós queremos agradecer a presença de todos que estão nessa tarde e daqueles que também ouvirão esse vídeo, nessa palestra após o seu término, né, mediante a gravação. Nós agradecemos a presença do professor Manuel Pertilheira, a presença da minha mãe, que está ali conosco na nossa palestra, ao Matheus Corrêa também, que está conosco, e um agradecimento especial ao professor Sandro, que se disponibilizou a participar conosco, né, aqui no seminário periódico de cálculo fracionário, trazer as suas ideias, né, de pesquisa, do que ele está desenvolvendo em pesquisa. Então, para começar, eu vou falar aqui a respeito do professor Sandro. O professor Sandro possui graduação em matemática pela Universidade Federal de Viçosa, mestrado em matemática pela Universidade Federal do Rio de Janeiro e doutorado em engenharia mecânica pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Atualmente é professor associado 4 da Universidade Federal de Juiz de Fora, tem experiência na área de matemática, com ênfase em matemática aplicada, atuando principalmente nos seguintes temas: linear, complementary, problems, interior quantum algorithm, physical direction algorithm, variational inequality e fractional calculus. Então, professor Sandro, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença. Sinta-se à vontade para explanar a respeito do seu tema, da sua área de pesquisa e dos trabalhos que você tem desenvolvido juntamente com seus alunos, né, de pós-graduação na Universidade de Rio de Fora. Muito obrigado. Obrigado, Júnior, pela apresentação. Agradeço aí a presença de todos aí ao seminário. Primeiro, quero agradecer também a equipe aí que coordena aí o Simpósio Brasileiro de Cálculo Fracionário, um evento muito bacana e é uma maneira da gente divulgar aí, né, essa área que está em constante crescimento aí. Agradecendo a presença de todos mais uma vez, eu vou começar direto aí a apresentação, tem bastante coisa para falar. Vai ser uma apresentação mais com cunho de divulgação, não vou fazer nenhuma conta específica aqui, né? Não vai ser uma apresentação tão técnica, né? Vai ser mais apresentação de ideias e de coisas que eu vim, junto com meus alunos, desenvolvendo ao longo desses últimos anos. Tá, então, o título aí, né, Modelos Matemáticos, né, nesse Multiverso Fracionário, né, o que se perde, o que se ganha, o que se transforma. Só para dar uma visão geral nisso, né, como o Júnior comentou, eu sempre trabalhei com modelos matemáticos e sempre me inspirei nos modelos a estudar um pouco mais de matemática e entender o comportamento que as soluções têm com esses modelos. Então, desde os meus estudos de mestrado e doutorado, né, eu sempre vim aplicando técnicas para adaptar os modelos matemáticos em alguma situação que eu pudesse resolver com as técnicas que eu tinha. Por exemplo, na área de algoritmos, né, esse algoritmo conhecido como FDIPA e FIPA, que foi um algoritmo desenvolvido pelo professor José Herkovits Norman, que foi meu orientador de doutorado, que infelizmente faleceu ano passado, cursando doutorado com ele, né, sobre a orientação dele, eu desenvolvi esses outros dois algoritmos, conhecidos como FDA-NCP e FDA-MNCP, que são algoritmos dedicados a problemas de complementaridade. Então, eu sempre passei a estudar modelos descritos, né, alguns deles aqui, problema do obstáculo, problema do contato, né, o problema de barragem, né, também conhecido como problema do dique, né, problemas de fronteira livre, né, de combustão in situ, problema de difusão de oxigênio em célula,
ou até problemas de equilíbrio baseado nas teorias de jogos, né, do problema de Steinberg, Nash com Norton, né, todos eles são problemas que dão para ser adaptados nesse formato em que eu aplicava os meus algoritmos. Mas todos eles no sentido clássico, né, por assim dizer. E todos, e toda vez que eu fazia aplicação do algoritmo, eu sempre me perguntava exatamente aquela frase, né, o que, que eu ganho em fazer isso? O que, que eu estou perdendo em transformar esses modelos aqui em problemas de complementaridade? Então, eu trouxe essas ideias, né, exatamente para esse universo do cálculo fracionário. E o que eu vou contar a partir de agora é basicamente toda a discussão e estudos feitos junto com os meus alunos de mestrado e iniciação científica. Né? Destaco aqui a Noemi, que foi minha aluna de mestrado, hoje ela está cursando doutorado em modelagem aqui na Universidade de Juiz de Fora, e o Matheus, que foi meu aluno de IC, e hoje ele está ingressando no mestrado aqui na Universidade de Juiz de Fora. Só para ter uma ideia do que a gente vai ver nessa apresentação, eu vou fazer um breve histórico, vou falar um pouquinho da ideia do oscilador harmônico, que me ajudou a entender um pouquinho as funções envolvidas na solução dele, e depois contar um pouquinho das histórias que a gente passou em estudar esse modelo CIR, tanto com derivadas de Caputo e Riemann-Liouville. E no meio disso aí a gente vai entender o que, que se ganha, o que, que se perde em fazendo esse tipo de modelagem. Bom, só para registro, uma curiosidade, isso é uma tela do Twitter. Aqui está marcado 17/3/2020. Esse é o exato dia em que eu comecei a estudar cálculo fracionário. Porque, se reparar, aqui no Brasil, nós entramos em lockdown exatamente nesse dia. E a universidade decretou lockdown, eu cheguei em casa às 6 horas da tarde, fui procurar notícias, né, dessa pandemia, que na época, né, não sabia o que, que ia acontecer, e me deparei com esse questionamento, né, dessas pessoas lá no Twitter, pensando em aplicar o cálculo fracionário em modelos de difusão. Em particular, o rapaz queria estudar aqui o modelo da equação do telégrafo, mas ele colocou aqui dois artigos que estão marcados aqui com o modelo CIR em derivadas fracionárias. E a partir disso aí, por incrível que pareça, eu comecei a estudar o cálculo fracionário em conjunto com os meus alunos, em particular com a aluna Noemi. Então, eu também tenho uma data de entrada, e vai estar quase fazendo 3 anos, né? Em 17 de março desse ano, vai fazer completos 3 anos que eu iniciei o estudo voltado ao cálculo fracionário, nessa parte de modelagem. Bom, jamais vou conseguir fazer aqui um histórico da maneira que eu vi nos livros e que eu conheci do cálculo fracionário. Eu fico aqui com essa tela, com um pôster, né, de Terreiro Machado, Virginia e Francesco Mainardi, que para mim é a Mona Lisa do cálculo fracionário. Eu me perco viajando nesse posto, olhando esses matemáticos, que cada um, à sua maneira, contribuiu para o cálculo fracionário e contribuiu para o que a gente tem hoje. Se a gente consegue transformar o cálculo fracionário em uma conta simplificada, é devido ao estudo desses matemáticos, né, desde 1696, né, que é a data em que, polêmico ou não, não vou entrar nessa polêmica, mas em que há uma correspondência, né, entre Leibniz e L'Hôpital, onde L'Hôpital questiona a possibilidade de uma grafia, de uma notação para uma derivada de ordem meia. E o que mais me chama atenção é exatamente a resposta, né, que se encontra nos livros, né, direcionada a Leibniz, a L'Hôpital, em que ele fala, né, isso nos levará a um paradoxo, do qual um dia consequências úteis serão tiradas. Eu vejo isso mais como uma profecia, porque o que a gente está vivendo hoje realmente são consequências maravilhosas do estudo que essas pessoas realizaram dedicando ao cálculo fracionário. Eu não vou nem nominar todos os matemáticos que estão nessa tela aqui, mas eu já começo a chamar atenção a alguns matemáticos que eu já conhecia de nome e que levam o nome de uma das derivadas fracionárias que eu mais gosto de estudar, que é a de Riemann-Liouville. Né? Eu fico impressionado que
ouvia falar desses matemáticos, mas não conhecia essas derivadas fracionárias, né, dedicadas a ele. Ressalto aqui outros dois matemáticos que eu não conhecia, vim a conhecer quando comecei a estudar o cálculo fracionário, e leva também o nome deles, né, Grunwald e Letnikov. Uma derivada fracionária que eu gostaria muito de trabalhar, né, porque ela tem um viés mais aplicado, mais numérico, mas ainda não tive a oportunidade de me dedicar a ela, apesar de ter visto alguns trabalhos que me enchem os olhos, né, voltado a esse tipo de derivada. Uma outra derivada que vai ser usada aqui, então vou destacar a derivada de Caputo, que no trabalho dele, aí achei alguns textos que falam que, né, a primeira vez que Caputo apresenta essas, a derivada dele, 1967, 68, tá? Mas eu tirei isso exatamente de um trabalho histórico aí de Terreiro Machado com Virgínia, então fica aí, 67 aí. Bom, também é problemático aí o nome dado, né? Alguns chamam de Caputo de Schwarzschild, até a grafia, achei em outros artigos a grafia diferente, mas eu vou chamar apenas de derivada de Caputo, e vão ser as duas derivadas que eu mais vou trabalhar aqui. Tá? Existem outras definições, a de Wells, Ries, Machado, Higgfield, que são derivadas interessantes, e isso me chama a atenção, né? Porque eu que gosto de estudar modelos, me passa a sensação que cada modelo poderia ter a sua melhor derivada fracionária dedicada a ele. Né? Mas, em particular, eu vou falar mais dessas duas derivadas. Só a título aí de curiosidade, né? Para quem está vendo, né, essa palestra ou tentando entrar nesse universo fracionário, né? Você observa que as derivadas fracionárias elas são definidas através de um operador integral, e que tem, né, no caso de Riemann-Liouville, né, o operador de diferenciação de derivada fora da integral do símbolo de integração. Né? Enquanto a de Caputo, né, o símbolo de derivada está dentro aí do símbolo de integração. E também essas integrais, como a gente vai comentar agora, eu vou usar aqui um aperitivo, né? Um primeiro modelo, que eu vou falar dele mais tarde, que é o caso do oscilador harmônico. Tá? O que me chama a atenção, né, é que um tema tão interessante, tão complexo, que é o cálculo fracionário, você tem tanta matemática que você pode despejar nos estudos do cálculo fracionário, em que ele também ele pode ser visto de uma forma muito simples. Essa simples equação que aqui está, né, com derivada de Caputo aplicada em x mais ômega alfa x de t igual a zero, né, que é uma que eu vou usar essa equação exatamente para falar um pouco do oscilador harmônico. Se você ensinar para um menino que está fazendo um curso de equações diferenciais a sua transformada inversa e essa transformada, né, a transformada inversa, né, dessa relação, depois eu vou comentar quem é essa função aqui, mas só mostrar isso, e a transformada de Laplace do operador de Caputo, se passar isso para ele, como uma tabela, ele consegue facilmente, algebricamente, chegar nessas expressões e nessas soluções, sem tanta dificuldade. É claro que isso esconde toda a beleza que tem o cálculo fracionário, mas isso também mostra o poder que o cálculo fracionário tem, porque com operações simples e para uma pessoa que está iniciando o estudo em equações, por exemplo, né, de graduação, ele é capaz de executar contas bem simples com uma coisa bem complexa. Mas vendo tudo isso aqui e olhando para esses matemáticos, né, contendo nesse pôster, algo me chama a atenção, porque essa expressão, esse ezinho aqui, né, ela é uma função maravilhosa chamada função de Mittaglieff. E eu fico imaginando o que aconteceria se Mittaglieff tivesse visto esse tipo de conta. Né? Ele pensaria, pô, eu poderia ter feito isso. E com certeza ele poderia ter resolvido esse problema do oscilador harmônico, porque ele tinha exatamente a solução desse problema, porque ele é o cara que propôs essa função, e ele tinha amigos que tinham ferramentas que iam auxiliar ele a resolver isso.
É claro que Caputo, aqui na figura, né, também talvez concordaria com ele, que ele tinha total capacidade de estudar esse modelo. Né? Porém, né, as derivadas de Caputo, a forma, né, colocada, só foi lá definida em 1967 por ele, né, e os amigos dele acabaram estudando esse modelo. Mas toda vez que eu olhava essa derivada, a primeira vez que eu me deparei com uma derivada fracionária, na minha cabeça veio logo as integrais de Voltaire, não sei por quê. Então, voltando a essa figura do Mittagleff, ele é um matemático sueco, ele é o editor, né, o criador da revista Ata Matemática, uma das revistas mais renomadas aí na matemática, e ele realmente propôs, através de 6 notas, né, que datam de 1899 até a última nota em 1920, todo um tratado em cima dessas funções conhecidas como funções de Mittagleff. Aqui está a representação da função de Mittagleff em séries. Né? Essa expressão gama aqui embaixo é a função gama, tá? Que é a generalização da função do fatorial, da função fatorial. E ela é conhecida como função de Mittagleff de um parâmetro. Esse alfa é considerado um parâmetro. E Mittagleff, ele orientou o Willman, que em 1905 propôs, digamos, a irmãzinha dela, que é a Mittagleff de 2 parâmetros. E observe que essas duas funções compõem a solução, de forma bem rápida, que eu coloquei ali em cima para vocês, anterior, a solução do oscilador harmônico. Então, ele tinha em mãos as expressões que poderiam dar a solução do oscilador harmônico. E o que me chama mais atenção é que Mittagleff ele orientou Erich Ivar Friedmann, que é o cara que estudou, o matemático que estudou as equações, conhecido como as equações integrais de Friedmann, que me remonta, que me lembra muito esses operadores fracionários. E com um trabalho que ele publicou em 1903, na Ata Matemática, em que ele fala sobre essas equações integrais. Só que as equações de Friedmann, elas são um caso particular das equações integrais de Vito Voltaire, que também publicou 4 notas em que ele fala sobre essas integrais, ele define essas integrais e soluções para elas, né, em 1886, são datadas a primeira nota em que ele discorre sobre essas integrais. Então, e aí eu olho para essa figura central, que também era uma figura central naquele pôster de terreiro, Machado e Virginia e Maynard, ele detinha as funções, ele orientou Ivar Friedmann, e o que mais me impressionou quando eu fui fazer um estudo um pouco mais detalhado disso é que Mittagleff era amigo íntimo, vamos dizer assim, porque correspondeu durante 40 anos com Vito Voltaire, aonde ele disse, nesse livro aqui, trata das 40 anos de correspondência entre eles, que eles falaram de matemática, coisas da vida. Então, eu fico olhando e fico imaginando. Né? Ele tinha as funções e tinha as ferramentas para poder tratar uma equação integral que era resolvida exatamente pelas funções que ele criou. Por isso, na minha cabeça, fico imaginando se ele tivesse realmente esses 3, que eram amigos. Se der, no final da apresentação, vou contar uma historinha que envolve os 3 que está nesse livro. Ou seja, eles discutiam matemática, então poderiam sim ter dado um viés diferente se eles realmente olhassem para aquele tipo de modelo de equação. Mas, infelizmente, eu não achei nada que me levasse a crer que eles realmente estudaram um modelo daquele tipo. E aí sobrou, então, quase 100 anos depois, para os matemáticos da nossa época poder estudar e apresentar, né, soluções para isso. Eu chamo aqui uma atenção particular, porque quando eu iniciei o estudo em cálculo fracionário, eu me deparei exatamente com um livro em português muito bacana, de Rubens e Edmundo, Cálculo Fracionário, e que me ajudou muito nessa caminhada e aos meus alunos também, né, nessa caminhada. Conheci o modelo do oscilador harmônico através desse livro e que me deu como referência esse trabalho magnífico de Goulenf e Maynard, em que eles apresentam a solução dessa equação aqui embaixo, que é a equação do oscilador harmônico, mas para alfa entre 0 e 1, entre 1 e 2, e entre 2 e 3. Eles praticamente
partem a solução em dois pedaços, em duas funções, onde uma tem a característica de ser completamente monótona, que é essa função f, dado por essa integral complexa aqui, sob o contorno de Hankel, e g, uma função dada pelo somatório dos resíduos dessa parte aqui, que é a parte que oscila. Um trabalho magnífico, aconselho as pessoas a lerem o trabalho, que aí vai dar para ver a amplitude das funções de Mittag-Leff e a maneira como elas agem nesse tipo de equação e nessas variações de alfa. Bom, eu imaginava que esse trabalho estava completo, né? Resolvi dar uma olhada um pouco mais no sentido físico desse modelo do oscilador harmônico. E aí, o próprio livro do Edmundo e Rubens, né, me deu a indicação desse livro muito bacana, de Richard e Hermann, de Cálculo Fracionário, uma introdução na física, para a física. Pô, muito bacana. Ele traz o estudo de vários modelos, inclusive do oscilador harmônico. Mas esse livro me indicou esse outro artigo que eu achei espetacular, de Stanislav, que é um russo, em que deu um viés muito parecido com Lorentz e Maynard, mas ele deu um viés mais físico, falando de comprimento de onda, largura, a parte oscilatória, todo um viés físico. E aqui eu destaco exatamente duas frases que eu achei no artigo que me chamou muita atenção. A primeira eu já tinha visto nos trabalhos de Maynard, em que ele diz que existe uma conexão direta entre distribuições estáveis na probabilidade com o cálculo fracionário. E cada dia que passa, eu acredito que realmente tem essa união, essa coisa, essa relação forte. E uma outra frase que me chamou muita atenção, que vai nos ajudar, né, que eu vou começar a falar do trabalho do oscilador harmônico feito, que seguindo o espírito, aqui o espírito do que ele resolveu é com viés estocástico. Né, que o oscilador harmônico fracionário pode ser considerado como uma média de conjuntos de osciladores. Não sei por que isso ficou na minha cabeça durante o tempo que eu estava tentando fazer uma relação entre o modelo fracionário oscilatório com o modelo clássico de oscilação com amortecimento. O que eu queria, na verdade, era achar uma maneira de relacionar esse alfa com a parte do amortecimento dado aqui por gama dividido por n. Então, isso proporcionou um estudo, né, que foi apresentado no CINEMAC, oscilador harmônico de ordem inteira versus fracionário. Claro que aqui eu não estou muito interessado com o viés do modelo, se ele faz muito sentido físico ou não, mas eu queria mais entender o comportamento que as soluções poderiam ter em se tratando dessa forma. Então, a ideia foi basear na solução fracionária dada pelas funções de Mittag-Leff, né, que eu estou chamando de Y1 e Y2. Bom, e usar um resultado clássico de equações diferenciais. Né? Se essas duas soluções são soluções dessa equação diferencial de segunda ordem, linear, homogênea, então, desde que o Vronskiano dela seja diferente de zero, dentro de um intervalo, elas compõem o conjunto que vai formar todas as soluções possíveis dessa equação diferencial. Bom, em conjunto aí com o trabalho de Roberto Garapa, que ele disponibilizou, né, o código dele para as funções de Mittag-Leff, tanto para ser usado em MATLAB quanto em Octav, foi possível fazer um estudo numérico seguindo esse viés. Então, aqui estão as derivadas, né, exatamente dessas funções de Mittag-Leff. Aqui está a composição do Vronskiano, que eu estou chamando de W, a derivada do Vronskiano, porque para determinar as funções P e Q, você necessita aí do Vronskiano, da derivada do Vronskiano, do que eu chamo de W2 aqui, dessa expressão. Tá? E o que me achei interessante quando comecei a estudar, usando aquele código do Garapa, foi que o gráfico dessas funções, elas me lembravam muito uma distribuição. Porém, não era bem uma distribuição, porque essas funções elas deixavam de ser positivas, né? E dava essas oscilações aqui, cruzando exatamente o eixo x ali, ficando negativo. Bom, de qualquer forma, o Vronskiano tem pelo menos um intervalo onde ele é diferente de zero. Então, que eu podia usar aquele resultado daquele clássico lá de equações diferenciais, né? O conjunto de soluções. Bom, aqui tem umas expressões para P e Q, que é exatamente dado por aqueles dados do Vronskiano e sua derivada, W2 dividido pelo Vronskiano. E
impressionante é que todos os exemplos aqui, eu acabei resolvendo esse modelo da equação aqui do oscilador harmônico com esse W igual a 1, porque era exatamente o que eu tinha para poder comparar mais à frente. Então, esse Q grande aqui, ele basicamente tem que ser 1. E, claro, quando o alfa é 2, eu estou com o caso do oscilador harmônico sem amortecimento. E aí, realmente, eu tenho o Q sendo 1 e o P sendo 0. Mas à medida que esse alfa vai sendo diminuído abaixo de 2, vai acontecendo esse efeito. Essas oscilações vão ocorrendo, no caso do Q tinha que ser 1, né? Vai oscilando muito próximo de uma linha imaginária tocando o eixo 1. Então, isso me deu aí uma ideia de que se eu conseguisse buscar uma linha que passasse no meio, né? Uma reta, né? Que passasse no meio dessas oscilações, essa poderia ser uma boa indicativa de aproximação, porque eu tinha que achar uma EDO de coeficientes constantes, que é o caso clássico do oscilador harmônico amortecido. Bom, olhando para as expressões W e vendo o comportamento assintótico, tanto em zero quanto no infinito, essas expressões, né, dava toda a indicativa que era possível usar exatamente a transformada de Mehring. Por que a transformada de Mehring? Porque a transformada de Mehring, quando você tem uma função que é positiva, que não é o caso aqui, e quando você tem o parâmetro S sendo inteiro, ela te dá momentos ligados à estatística. Então, como eu queria traçar uma linha ali, pensei que poderia ser uma boa ideia calcular momentos fracionários, né? E aí, apliquei essa expressão, não consegui resolver analiticamente isso aqui, consegui resolver só numericamente, algo ainda que eu tento fazer, mas essas expressões aqui para P e Q constantes, sendo dado por W barra linha e W barra, né? Impressionante, ela me deu exatamente o valor exato dessa linha que passa entre essas oscilações que estão aqui marcado, né, no gráfico aqui. No caso do Q, ele tem que dar sempre 1, já que eu estou mantendo esse Q de T sendo igual a 1. E vinha, né, e vem dando, apresentando esses resultados numéricos aí. No caso de P, né, que tem a ver com o coeficiente ali de atrito, né, do oscilador harmônico, do amortecimento, ele vai crescendo de zero e vai crescendo. Né? Aqui, P igual a 0.03141.2, 0.129901. E os testes numéricos, né, foram cravando exatamente esse valor e, incrivelmente, a solução muito próxima. Então, aqui é um caso da solução, né, para o alfa igual a 1.9, a EDO dava o nosso P relacionado a esse alfa, 0.1295. Então, dessa maneira, essa EDO, né, e essa EDF, né, equação diferencial fracionária, elas eram muito próximas uma da outra. Como vinha aqui no desenho, né, a gente pode ver no gráfico aqui. Mas é claro que essa proximidade, né, é relativa, e o gráfico aqui, né, ele está um pouco, né, longe, não dá para ver essa diferença, apesar do desenho estar bem assim. Aí fui para ver o plano de fase das soluções. Realmente começa próximo, mas dá uma diferença, até porque, né, uma das propriedades da função de Mittaglieff é que ela vai ter um número de oscilações que cruza ali o eixo X, né, um número ímpar de vezes. Né? São trabalhos que a gente pode achar aí de estudos dos zeros das funções de Mittaglieff. Mas, incrivelmente, ela continua bem próxima. Eu quis dar um zoom exatamente lá no ponto de equilíbrio para ver o que estava acontecendo, porque o equilíbrio o ponto de equilíbrio dos dois modelos é a origem. E aí me veio essa incrível figura, que toda vez que eu olho essa figura me dá uma sensação de 3D. Né? Aqui em vermelho, a órbita, o plano de fase da EDO, e em azul, o plano de fase da EDF. Né? E aí esse comportamento maravilhoso que vai oscilando não em torno do zero, mas em torno aí de um valor bem próximo do zero, e depois ela, né, eu falo que ela escorrega aí de maneira assintótica a zero, né, que é um dos comportamentos que tem as funções de Mittaglieff no infinito. Né, um sobre T elevado a alfa. Bom, como isso me dava uma visão 3D, resolvi, então, fazer o gráfico dessa solução em 3D, colocando no eixo Z exatamente o quadrado das funções
Y1, Y2 do oscilador, né, harmônico, tanto fracionário quanto do caso inteiro, né? É claro, eles vão ter um comportamento parecido de um paraboloide, né? Eu já esperava isso. Mas eu queria mesmo ver o que acontecia exatamente lá no ponto de equilíbrio. E aí nos dá esse movimento maravilhoso, né? Em vermelho, o oscilador clássico, e em azul, o oscilador fracionário, né? Você vê que ele dá essa deslocada e depois essa escorregada aqui, né? E aqui dá para ver que, de fato, se você vai para esse universo fracionário, a ideia de sistema dinâmicos clássicos está toda... É, não dá para usar aqui, porque você tem aqui essas órbitas se auto-interceptando. Né? Você pode fazer essas conexões. Né? Aqui é a projeção dessa figura aqui no plano XY, só para ver direitinho, né, essa coisa espiral aqui, desfocada ali do ponto, né? E essa linhazinha convergindo para essa solução. Né? Um movimento maravilhoso aí, né? Aqui as duas, uma de frente para a outra, né? Só para nos dar essa visão maravilhosa, ou seja, os movimentos da função de Mittaglia é espetacular. Eu me admiro e gosto de ver essas figuras. Bom, tudo numérico, eu precisava de ter algum embasamento. Então, esse estudo, né? Ele que nós realizamos, né, eu e o Matheus, que foi apresentado nesse trabalho, eu comparei exatamente com um índice que aparecia no livro do Hermann, também aparecia nos trabalhos de Maynard e no trabalho de Stanislav, daquele russo, uma estimativa para esse P, que entra aqui na ordem, na EDO clássica. E, incrivelmente, os valores que obtinham dos testes, né, sempre foi muito próximo o erro relativo entre a EDO com a EDF. Tá? O azulzinho aqui é a fórmula bem simples, né, proposta lá no trabalho de Hermann, e em vermelhinho aqui a nossa proposta do P, né, apesar de ser complexa, aí, mas é uma maneira diferente de se calcular. Bom, vou fazer a transição agora para a gente passar para o próximo modelo, tá? Fico aí com essa frase de George Box, em que, né, essencialmente, todos os modelos estão errados, mas alguns são úteis. Na verdade, para mim, todos são úteis, se você souber fazer a pergunta certa. Então, apenas para poder, né, fazer uma quebra aí, essa figura ela foi um dos erros que eu cometi ao usar o código do Garapa. Acabou me produzindo essa figura que eu acho ela maravilhosa, né, que é a e em cima das expressões de Mittaglia, né? Bom, então a gente vai aí para o modelo CIR. O impressionante ao estudar esse modelo CIR, né, foi em conjunto com a Noemi, né, no mestrado dela. Que impressionante. O modelo, ele é o artigo datado de 1927, né? Em 1927, a Grã-Bretanha também estava ocorrendo um surto de gripe em que estava morrendo em torno de 1.000 pessoas por dia, por semana. Então, você vê que essa coisa de pandemia, nenhum modelo que até hoje é usado, né, um modelo maravilhoso. Aqui no lado tem a figura dos proponentes do modelo, o Kendricks e Kermack. Aqui tem a figura, né, clássica desse modelo CIR, a curva dos suscetíveis em S e a curva no formato de sino do I. Bom, exatamente aquela figura daquele Twitter, né, que eu coloquei para vocês lá, ela dava... É a partir daquela data que a gente começou a estudar esse modelo. Então, uma das coisas que a gente falou que a gente não abriria mão ao começar a estudar esse modelo foi exatamente que a gente queria reproduzir a maneira de construir o modelo como Kermack e Mack-Kendricks fizeram. Então, a gente queria exatamente descobrir o momento em que a gente faria uma hipótese e se transformava em fracionário. E depois a gente queria que as ordens fossem diferentes, as ordens fracionárias fossem diferentes nos compartimentos. Bom, o nosso estudo nos revelou uma coisa muito curiosa. 90, se eu pudesse quantificar a quantidade de paper que a gente olhou, seria, né, e se essa quantidade fosse 100, 90% dos trabalhos, né, 99 trabalhos, usam Caput. E apenas um trabalho, apenas 1% do que a gente olhou, vamos dizer assim, usava um modelo totalmente diferente e era Riemann e Liouville que aparece. É claro que
Na época, a gente não tinha tanto conhecimento, a gente foi logo pegando o modelo de Caputo. E aqui está, né, a grafia deles, né, é do lado esquerdo, troca-se a derivada de ordem inteira pela derivada de Caputo. Inicialmente, isso nos agradou, porque o modelo parecia bonitinho para falar de equilíbrio, estabilidade, parecia que a gente pudesse usar coisas clássicas e o problema estava resolvido. Mas, de início, já nos chamou a atenção duas coisas. Primeiro, as unidades tinham que ser corrigidas. Então, a gente notava papers em que trazia desse jeito, sem as unidades aqui, beta, lambda e gama, não está elevada a alfa. Os modelos que traziam elevada a alfa diziam que estava corrigindo as unidades. Mas aí, esse trabalho de margem e documentos, ele traz para a gente uma coisa muito interessante, né? Que ele fala que esses modelos fracionários, né, multicompartimentais, perdem noções de fluxo, que essas correções não são as ideais, e se você usar ordens distintas, aí a coisa piora mais ainda. Foi quando a gente conseguiu, né, um dos nossos primeiros trabalhos, a gente notou exatamente isso, que esse N, que é exatamente o número, a soma total de suscetíveis, infectados e removíveis, ela jamais ficaria constante se esses alfas, são as ordens, fossem diferentes. Então, já estava furada a nossa primeira ideia de fazer com ordens diferentes. E a outra, a gente queria manter, né? A gente não achou nenhum trabalho que pudesse construir o modelo fracionário dessa maneira, desse jeito, usando Caputo. Apenas falava o seguinte, troca-se a derivada de ordem inteira pela derivada de Caputo. Bom, isso não nos satisfazia e nem seria de maneira, né, a honrar aí os proponentes do modelo CIR, né, que tiveram todo um trabalho de fazer uma leitura do que estava acontecendo e modelar o problema, só trocar, a gente achava que isso seria muito pouco. Bom, aqui está de forma gráfica aqui, né, para mostrar que aquele N realmente não se mantém constante, se as ordens são diferentes. Aqui apenas uma curiosidade, se eu trocar aqui Caputo por Riemann e Ovidio, também não vai adiantar nada, e faz sentido porque a derivada fracionária de uma constante de Riemann e Ovidio não é zero, o que mostra exatamente essa curvinha em verde aqui, tá? Em verde é exatamente a quantidade aí da população. E depois, mesmo você consertando as unidades e tudo, isso não altera muito o modelo. Mas o que mais nos chamou atenção, quando a gente viu isso aqui, é que se perdia a monoticidade do compartimento S e do compartimento R, como está mostrado aqui nessa figura. A gente notou que nenhum desses 99 trabalhos comentava isso, e muito menos se preocupava em tentar alongar a figura no tempo para ver esse comportamento. E o que nos achou mais estranho é que os papers, esses que vinham com Caputo, né, usando Caputo, usavam esse colorário, que isso aqui não é compatível, né? Porque se você olhar o modelo aqui de Caputo, você tem aqui o compartimento S sendo negativo. E eles usam o sinal da derivada fracionária para falar do comportamento monótono da função. E isso não é verdade. A gente ficou um pouco assustado com isso. A gente estava entrando nesse universo fracionário, né? Não estava entendendo muita coisa. Foi quando a gente se deparou com esse trabalho de Dittelm, em que ele falava exatamente isso, que o sinal da derivada fracionária não vai te dizer a monoticidade da função, você precisa de mais condições. E aqui ele apresenta esse exemplo. Né? Isso foi muito importante para a gente, porque o problema não era só esse colorário. O problema é que, a partir desse colorário, você vai falar de ponto de equilíbrio e estabilidade desse modelo. E aí a coisa fica muito mais séria. A gente recentemente, né, o ano passado, a gente publicou esse trabalho que chama atenção exatamente para isso, porque na expectativa de provar os pontos de equilíbrio desses modelos, né, se usa aí um pouco da teoria clássica e a função de Lyapunov, usa esse lema de Barbalat para mostrar as estabilidades globais ou locais desses modelos. Então, a gente fez uma releitura aí desse trabalho para poder chamar a atenção que o lema de Barbalat usado tinha um probleminha. Só para poder situar, aqui está o caso clássico de Barbalat, né? Se você tem uma função diferenciável, cuja ela tem um limite finito quando vai para o infinito,
e a sua derivada é uniformemente contínua, então a sua derivada vai para zero quando o t vai para o infinito. Aqui são só dois exemplos em que é importante as hipóteses, né? Ou seja, não adianta você falar que se a derivada vai a zero, implica que a função converge, nem que se a função converge, vai implicar que a derivada, você precisa, a derivada vai a zero, né? Você precisa dessas hipóteses completas aí, tá? Aqui está a forma clássica do lema de Barbalá no sentido integral, e aqui está a versão que as pessoas usavam para falar de estabilidade fracionária. Tá, esse trabalho dos chineses Zhang e Liu, em que eles mostram, demonstram, tentam demonstrar esse teorema. Tem um erro na prova. Tá? No nosso trabalho, a gente destaca esse erro. Está exatamente aqui, só está o ponto central. Tá? Eles usam uma prova por contradição. Eles supõem que a função não vá a zero, então essa integral aqui ela vai explodir, ela não vai ser limitada. Só que o ponto-chave todo está nessa desigualdade aqui, em que eles assumem que esse gama é o máximo de uma sequência de t's que vai para infinito, esses t's, né? Mas a diferença entre dois consecutivos é sempre constante. Pô, isso não dá para garantir, não dá para poder afirmar isso. E se esse gama n realmente, então, ele não pode ser constante, não pode afirmar isso, então, se ele vai para o infinito, isso aqui pode ir a zero e essa integral não vai explodir. Resumindo, desculpa a rapidez aí, o tempo está correndo. Então, está furado exatamente nesse ponto. E o que nos ajudou a ver isso foi exatamente os trabalhos dos chilenos, Galegos e Duarte. Em que é interessante que os chineses citam esses trabalhos para pegar uma função específica para ser usada como a função de Lyapunov. E esquecem de olhar o exemplo que tem nesses papers, que é basicamente essa proposição aqui que diz exatamente que a integral sendo limitada não implica que a função vá a zero. Ou seja, é exatamente o exemplo que fura esse lema que eles cunham como lema fracionário de Barbalá. Então, a gente fez um trabalho aí de até numericamente apresentar a ideia do exemplo deles, tá? De forma bem rápida, que a ideia deles são uma função com pulsos aperiódicos. Tá? Você pode ter essa função dado, né, essa f aqui está um pulso, né, representado por essa função g, tá? Ou seja, você pode dar a regularidade que você quiser, ser infinito para essa função, e aí você demonstra que exatamente essa integral ela não vai explodir nesses pulsos, dessa forma. Ou seja, eles apresentam um exemplo que captura esse efeito memória. E o tal efeito memória curta. Porque cada pulso desse que vai aparecendo, quando você calcula aquela integral fracionária, todos os outros pulsos que apareceram anteriormente, eles passam bem abaixo desse pulso. Você vai criando cotas cada vez menores, em que cada vez que um pulso mais à frente aparece, todos os outros pulsos vão estar muito abaixo desse pulso, de maneira a você poder controlar. Esse é um efeito de memória curta que as integrais têm. Então, é um exemplo maravilhoso que eles fazem. Aqui está o exemplo gráfico, né, da função f de t que a gente utilizou. E aqui está o lema que Duarte e que os chilenos apresentam, né, como o lema referente ao de Barbalá. Você não pode garantir o limite da função ir a zero, mas o seu limite ínfimo vai a zero. Essa sutileza, né, parece, pô, mas um limite ínfimo, essa sutileza nos ajudou a entender exatamente esse tipo de efeito que a gente não estava conseguindo nem iniciar uma discussão. Que esse modelo do oscilador harmônico sem dinâmica vital é conhecido o caso clássico, o S infinito sendo o seu ponto de equilíbrio, o R infinito e o I, os infectados, vai a zero. Mas quando você resolve ele, no caso fracionário, né, ali de Caputo, incrivelmente o seu limite, a sua estabilidade vai para esse S estrela, que é esse N vezes gama dividido por beta. Ele muda de local. Talvez seja por esse fato que o I ele não vai a zero, o ínfimo dele é que vai a zero. Então, talvez isso faça com que esse limite mude, né, esse equilíbrio mude de local. Né? E aqui está apenas, né, esse efeito
de novo da figura, né? Aqui aquele S infinito e aqui o S estrela, né? E todas as órbitas, né, fracionárias caminhando para ele. E aqui um zoom, né, apenas no ponto de equilíbrio lá, né, do S estrela nosso, esse pontinho. Tá? A gente apenas, já que tinha essa função pulso, né, só fizemos um probleminha de reentrada, só para ver que realmente, em azulzinho, é o caso fracionário com reentrada, que é aquela função pulso aperiódica que a gente tinha feito, e o vermelhinho é como se não existisse essa função pulso. Só para verificar, realmente, é o ínfimo que vai para zero, porque o limite sup, né, o sup ali, ele vai sempre diferente, maior do que zero. Então, não tem como a função i, né, ir para zero para esse caso aqui. Tá, outros efeitos eu vou passar aqui, né, não vou comentar, não localidade do modelo. Se você começar num ponto diferente, você não vai permanecer na mesma órbita. A gente relata isso em outros trabalhos nossos. O cuidado que a gente deve ter em tentar calibrar um modelo, em só usar dos compartimentos, ou seja, somente uma curva, tá? A gente chama atenção para isso num trabalho que a gente fez, né, na Matemática Contemporânea, que foi publicado ano passado. Tá? Antes de eu passar para o modelo realmente interessante, que a gente se dedicou muito a ele, tá? Aqui tem aqui os trabalhos que a gente fala mais sobre esse modelo fracionário e as coisas estranhas que acontecem. Bom, esse é o modelo que nos agradou e nos respondeu completamente. É possível construir um modelo fracionário a partir das ideias de Kermak e Kendricks. É possível ter ordens fracionárias diferentes no modelo. Aqui, observe que no compartimento S eu tenho uma ordem beta, 1 menos beta, e uma ordem no compartimento I, 1 menos alfa. Então, são de ordens diferentes. A derivada fracionária aqui é de Riemann-Liouville, tá? Esse é um modelo totalmente diferente daquele que só troca a derivada. Tá? Quando beta e alfa são iguais a 1, você tem um modelo clássico em dinâmica vital que está demonstrado aqui. De maneira bem rápida, a construção desse modelo é maravilhosa, eu gosto muito, eu sempre vou dar uma olhada nele novamente. Quem propôs esse modelo, né, que a gente está comentando, é Henry e McGann, que é a aluna de doutorado de Agstemann, que estudou esse modelo, propuseram uma sequência de artigos, 3 artigos, aqui está um deles, e que a construção, eu vou começar de cima para baixo, ou seja, quando Kermak e Kendricks, em 1927, construíram o modelo deles, eles chegam num ponto que coloca essa equação para os infectados. É uma equação integral, onde essa expressão de V é o número de pessoas que entram no compartimento dos infectados no tempo, dentro do intervalo de T de teta até T, e esse beta é como se fosse uma taxa de remoção, de saída desse de tempo, né, de que as pessoas vão saindo dos infectados. E se a gente reparar bem nessa expressão, isso lembra uma convolução, esse T menos tal, e é uma convolução. Então, se você pode, ao invés de deixar a convolução em V, passar a convolução em beta, aonde esse B, ele faz esse papel exatamente, pode ser de taxa, de probabilidade, pode ser de distribuição. E foi exatamente essa ideia que foi usada por Ecotti em 1980, em que ele reescreve esse modelo de Kermak e Kendricks na forma de equação integral, aonde esse beta aqui é exatamente esse P e esse E. E esse V de teta é exatamente essa parcela, a quantidade de suscetíveis que vão entrar nos infectados. Ele faz essa escrita dessa equação na forma integral, ele usa aqui a ideia de núcleo, de uma convolução, dá o viés de que esse P é uma distribuição de probabilidade, só que em 1980 ele não tinha o conhecimento que as mitagliffs poderiam ser dada como também funções para descrever uma distribuição de probabilidade. Ele utiliza outras expressões lá quando ele cria. Então, McGann e Agstemann, eles pegam essa ideia, escrevem a mesma equação daqui de cima, onde esse φ é exatamente esse P e E,
e esse Q+, é exatamente essa parcela aqui. Eles dão um viés estocástico, trabalham essa equação, que no processo estocástico significa equação master, e escreve exatamente esse sistema aqui em integrais, onde esses núcleos casa aqui é dado por essas expressões, que aparentemente parece complicada, mas não é. Onde que, se você considerar essas Ψ e Φ sendo exatamente a função de Mittaglef de um parâmetro, esse E de alfa, essa Φ, e esse F grande aqui vai ser uma distribuição de probabilidade, você vai chegar exatamente no modelo fracionário que eles propõem. Então, é uma construção maravilhosa, e aqui está o trabalho de Pilani, que foi a primeira vez, de forma de artigo, a relacionar as funções de Mittaglef à distribuição de probabilidade. Então, aqui tem um modelo, tá, de Achtermann e McGann, que estudaram esse modelo aqui, né, da forma fracionária, construída, com ordens diferentes. Mas qual é a grande dificuldade aqui? É falar de equilíbrio e estabilidade para esse modelo, porque esse lado direito não é tão simples como era no caso do modelo usando derivadas de Caputo, né? Bom, mas a ideia que eles usaram aqui é fantástica, né? A primeira coisa que eles fizeram é olhar para essa expressão, E menos gama, né, e a derivada fracionária de Riemann-Liouville, calcular a transformada de Laplace desse termo, tá? Você vai escrever essa parte aqui, e S menos gama elevado a 1 menos alfa, eles escrevem a série de Taylor em zero dessa expressão. E deixa o termo de ordem 2, o erro aqui, indicado. Aplico a transformada inversa, obtenho uma expressão em T, então, para esse termo, que seria chato de resolver isso, e vão para os limites, calculo o limite no infinito para achar os equilíbrios assintóticos. Então, se existe o limite assintótico para I, que eles chamam de estrela, você consegue achar todos os equilíbrios, você consegue achar os equilíbrios, os pontos de equilíbrios assintóticos desse modelo. Aqui está descrito aqui. É muito legal essa conta e é uma matemática bacana aí que não se encontra e não é tão difícil. No nosso trabalho apresentado na revista TECAM, antiga Tema, né, a gente propõe aí números de reprodução, tanto R0 e R efetivo, como está descrito aqui, que é uma coisa diferente que os australianos não tinham feito. E a gente faz um estudo assintótico, que infelizmente não foi publicado na forma de artigo, mas está na dissertação da Noemi, que é um resultado assintótico para mostrar equilíbrio de estabilidade muito difícil de ser feito, tá? Porque tem aí uns resultados bem complexos. O próprio os australianos, antes também, e Ana, né, eles dão só uma indicativa, eles nem colocam nada e indicam que, através dos trabalhos de Ecott, esse trabalho de 1990, é possível demonstrar estabilidade local e global. Então, a gente foi até esse trabalho de Ecott para tentar traduzir, digamos assim, o teorema, né, que ele usou lá. Ele dá a indicação desse lema duro de ler de Miller e, olha, ele usa a integral de Volterra. Nem comentei isso lá no início, né? Mas me surpreende muito que, naquele pôster maravilhoso de Terreiro e Maynard, né, e Virginia, né, poderia constar a figura de Voltaire, porque muitas das coisas que a gente usa aqui está ligado a Voltaire. Inclusive, uma equação diferencial fracionária, né, essa de Caputo que eu comecei lá, de Thelme, né, ele tem resultados que fala que, se a sua equação de Voltaire equivalente à equação fracionária, existe solução, então a fracionária existe solução. Então, as teorias estão bem interligadas. Bom, aqui está o resultado, está extraído diretamente da dissertação da Noemi, né? Chama atenção para isso, porque a gente tinha esses resultados lá, fizemos toda essa transcrição, né, desse resultado de Miller, difícil de ser feita, originou esses dois teoremas, e, para nossa grande surpresa, a gente encontrou, o ano passado, esse trabalho de Yu, Kai e Yang, chineses, que estudaram a estabilidade global do modelo CIS, que era algo que a gente tinha feito para o modelo CIR, quando beta, observe aqui, beta igual a 1.
é o mesmo modelo nosso, porém a gente tinha um compartimento R aqui. Eles nos citam lá os nossos trabalhos, é muito legal porque as mesmas notações que a gente utilizou, porque a gente utilizou as mesmas notações dos australianos, eles continuaram. Então, se pegar o conjunto de trabalhos, esse trabalho, né, os nossos trabalhos e os trabalhos dos australianos, né, é uma leitura só, porque as notações são as mesmas, é muito legal. A gente ficou muito feliz de encontrar que eles publicaram exatamente esses resultados aqui no sentido mais amplo, global, para esse modelo específico aqui. Bom, quero chamar a atenção aqui, já finalizando, tá, a apresentação, estou um pouquinho atrasado aí, peço desculpa, mas exatamente essa coisa que é do ponto inicial. Eu faço aqui uma chamada, exatamente em um trabalho que tomei conhecimento o ano passado, do Manuel Ortigueira, que é um novo olhar nos problemas de condições iniciais. Isso tem me ampliado muito a maneira de pensar, que não dá para a gente simplesmente cravar que as coisas vão começar a partir, por exemplo, do zero e nada para trás importa, principalmente em se tratando de derivadas fracionárias. Então, é muito importante ter esse tipo de pensamento. Até mesmo as transformadas de Laplace, é importante que a gente use a bilaplaciana, né, que vai do menos infinito ao infinito. Mas são coisas realmente novas que a gente tem que ir agregando aí. Então, é uma boa leitura, indico a todos a ler esse trabalho de Manuel Ortigueira aí, que isso vai ampliar e vai mostrar algumas coisas que a gente acaba cometendo, alguns enganos aí. Bom, aqui é uma sequência de gráficos dos trabalhos desse modelo, em particular de Riemann-Liouville. Essas pontinhos aqui são os equilíbrios, tá? Incrivelmente vai para aqueles equilíbrios estrelas, tá? A mesma variação de gráfico. Aqui é uma sequência de gráficos, já para finalizar, que a gente publicou na TECAM, esse trabalho em que a gente apresenta um estudo na época da Covid, em 2020, tá? Com esse modelo com derivada de Riemann-Liouville, conseguimos resultados muito promissores, mas a gente ainda pretende voltar ainda nesse modelo para atualizar esses dados. Então, aqui está a sequência, né, já caminhando para o fim, de resultados que vocês podem buscar mais sobre esse modelo que a gente estudou. Tá? Tem aí, destaco aqui o trabalho na revista CQD, tá? A Revista Eletrônica Paulista de Matemática, que foi no congresso que a Noemi apresentou em 2022. A da Matemática Contemporânea, está bem feita as contas lá, vale a pena acessar. E o que, que a gente pode ficar no final disso tudo? A única coisa que eu deixo para vocês aqui é exatamente, né, uma frase aí de Alan Turing, né, em que ele é duro, mas eu gosto muito dessa frase, em que ele fala, né, este modelo matemático será uma simplificação e uma idealização, consequentemente, uma falsificação. Ele é duro na maneira de falar, mas o que importa, o que é de mais importante, né, o que se espera de recursos retidos para discussão serão aqueles de maior importância, ou seja, às vezes, a gente faz tanta consideração nos modelos matemáticos que eles deixam de ter significado do ponto de vista de modelo. Mas eles têm muito significado do ponto de vista de discussão matemática, do que pode oferecer para a gente. E esse foi o espírito que a gente fez com esses modelos usando Caputo, não tendo esses cuidados das condições iniciais, foi apenas verificar como que a matemática se comporta com eles. Aí, se alguém me perguntar, pô, qual a dica que você dá, eu falo, olha, estuda aí um pouquinho de processos estocásticos, passeios aleatórios aí no tempo contínuo, né? Pensa nas funções de Mittag-Leffler como distribuições, e se você tiver um modelo que possa ser dado por um modelo markoviano, pensa em semi-markoviano, você vai estar dando a ele um efeito memória. E aí dou a indicação de mais dois artigos aí que eu venho tentando dar uma lida nele, um é de Yuri Lutsch, muito interessante, 2021, e o outro é justamente do de Angstmann, né, o proponente daquele modelo de Caputo, em que ele mostra exatamente aquela conta com núcleos. Bom, gente, desculpa ter alongado o tempo, uma hora, mas eu não poderia deixar de falar isso tudo. Deixo aí o meu muito obrigado a todos. Esse é o Departamento de Matemática de Juiz de Fora. Espero um dia poder recebê-los no departamento. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Sandro, obrigado pela essa maravilhosa palestra, né?
muito clara, muito concisa e demonstrando o trabalho de vocês, a pesquisa em Juiz de Fora. E agora nós passamos a algumas perguntas. Eu vou colocá-las aqui. A Noemi. Ah, tá. Obrigado, Noemi. Deixa eu ver se eu volto um pouquinho nela aqui. Ela deve estar falando dessa figura aqui. Realmente, esse é um dado interessante, né, no Micoloca, a gente discutiu isso um pouco durante algum tempo, é que esses altos cruzamentos, né, um dos problemas que a gente tem para estudar esses modelos de Caputo, de só trocar a derivada de ordem inteira por Caputo, é que esconde algumas coisas. Por exemplo, muita gente fica tentado a usar aqui a teoria de sistemas dinâmicos clássicos. E meio que não percebe que isso é uma furada. Você está com um operador que é não local. Então, vai afetar realmente as suas trajetórias. E essas autointerseções aqui, elas só vão ocorrer se você realmente fizer a evolução ao longo do tempo desses modelos. Se você não fizer, ele vai aparecer como se fosse um modelo simplesinho, né? O modelo simplesinho que eu falo, modelo de ordem inteira. E aí vai dar a sensação que isso é um sistema dinâmico, né? Então, essas autointerseções que ocorrem no modelo fracionário, né, isso mostra para a gente exatamente esses efeitos não locais, né, que esses operadores fornecem para a gente. E quebra de cara um pouco a estrutura de sistema dinâmico para quem quer usar, né, por exemplo, algum resultado de sistema dinâmico para provar equilíbrio, por exemplo. Eu acho que era mais ou menos isso que eu queria. Mais uma pergunta, professor? Ah, bom, né? Aqui eu tentei fazer só um breve resumo da criação do modelo, né? Ele é bacana. Aqui eu chamo a atenção exatamente naquela tela em que eu destaco essa condição inicial. Ela é interessante, né? E exatamente, né, nos trabalhos de Ortigueira ele chama atenção para isso. Você, quando vai fazer essa modelagem, tanto é os australianos, eles levam em consideração, naquela equação master dos infectados, né, levam em consideração todo o histórico para trás. Porque esse é o grande tchan das derivadas fracionárias. Né? Tudo tem história. Todo o histórico anterior ele importa, senão você vai fazer, vai dar tudo diferente. E o que, que eles fazem? Eles utilizam, por exemplo, uma função degrau, uma função delta de Dirac, para definir exatamente a condição inicial. Então, eles vão lá desde o menos infinito, fazem ali um delta de Dirac, e aí você consegue definir ali as suas condições iniciais, né, de maneira a considerar todo o histórico, né, desde o menos infinito até zero, por exemplo. Mais uma pergunta do professor Rubens Camargo. Oh, obrigado, Rubens. Ah, rapaz, já pensei em fazer isso, né? O que falta na gente é tempo. Mas a gente, aqui com os alunos, né, o que eu sempre peço a eles, vamos escrevendo, deixar aqui, porque um dia a gente vai conseguir coletar essas informações. Né? Penso, sim, em tentar transformar, né, toda essa história em um artigo mais de divulgação, né? Porque eu acho muito legal tudo isso que a gente passou. Né? Eu tenho apenas 3 anos que eu venho trabalhando com as derivadas fracionárias, eu me encanto com isso, para mim é um... E é muito bacana tudo isso, tá? Mas vamos ver aí se a gente sobra um tempo aí para poder formalizar isso aí. Professor Sandro, muito obrigado pela
disponibilidade, pela palestra, que foi muito boa, muito proveitosa. E lembrando a todos presentes, né, que a intenção é continuarmos nos próximos meses com as palestras. Então, aqueles que estiverem, né, interessados também em ministrar uma palestra, compartilhar o que está fazendo em suas pesquisas de mestrado, de doutorado, fiquem à vontade e entrem em contato conosco para que nós possamos divulgar também e marcar, agendar aí uma data com vocês. Professor, pode fazer suas considerações finais e desde já, em nome de toda a equipe, a gente agradece a sua disponibilidade, presença e mais uma vez, obrigado. Tá, eu agradeço muito o convite, Júnior, eu fiquei muito feliz aí quando você encaminhou o pedido. A gente sempre teve essa equipe de vocês aí, né, do Edmundo, Rubens, aí como referência nesses trabalhos, desde quando a gente iniciou, tá? Em particular, não estou fazendo jabá não, mas eu já tinha comprado o livro deles, poder, né, um clássico aí na literatura, e é isso, é algo que, desses últimos 3 anos, eu tenho me dedicado bastante, gosto muito, gosto de modelos e tem sido muito prazeroso. Eu sei que o tempo está extrapolando, eu vou aproveitar e vou contar aquela historinha de Mitaglef e Vitor Voltaire, tá? Naquele livro dos 40 anos de correspondência entre os dois, tá em francês, eles correspondiam em francês, apesar de um ser sueco e o outro italiano, né? Eu não vou ler aqui em francês, mas o que é interessante você ver em 1904, como que o correio era bem rápido naquela época, cara. Mitaglef escreve para Voltaire em 19 de maio e Voltaire responde para Mitaglef em 25 de maio, ou seja, nem Zap é tão rápido assim, comparado, né? E digo que aquele livro hoje seria considerado uma vaza-jato do meio acadêmico, porque tem coisas ali polêmicas, e uma delas é essa historinha. Ela conta mais ou menos isso, né? Mitaglef escrevendo para Voltaire, né? Meu caro amigo, diga-me de forma confidencial o que você pensa sobre Moreira. Depois eu vou falar quem é esse Moreira, Moreira de Turim. Ele me enviou um manuscrito em um francês muito ruim, mas que não é tão ruim, segundo Friedman me disse. Não estou muito entusiasmado com o assunto, pois já tenho tantas coisas para publicar, mas se ele for um homem verdadeiro, de verdadeiro talento, eu aceitarei mesmo assim. Então você vê como que os orientadores já usufruem dos seus orientandos, né? Friedman, que é o orientando de Mitaglef, teve que fazer a revisão do artigo. E ele, não contente com a revisão que Friedman fez, consultou o melhor amigo dele, que era Vitor Voltaire. Aí Vitor Voltaire responde para ele. Meu caro amigo, Moreira é muito bem conhecido entre nós. Ele nunca publicou grandes trabalhos, mas sempre notas muito curtas, nas quais geralmente há boas ideias. E, na maioria dos casos, simplificações interessantes de resultados conhecidos. Bom, resultado da conversa. Moreira nunca publicou o artigo que ele enviou na ata matemática. E nunca publicou nada na ata matemática. Moreira é exatamente aquele Moreira do teorema de análise complexa, variáveis complexas, teorema de Moreira, que, né, que fala que toda função contínua, né, a função contínua na região R, tal que é integral, né, sobre um contorno fechado dentro da região R igual a zero, implica a função é analítica, né? Então, isso mostra que o mundo acadêmico ele continua o mesmo, mesmo naquela época, não tem nada de tão romântico assim. As coisas eram bem tensas ali. Mas é apenas uma historinha, tá? E esse livro ele é bacana porque traz historinhas assim e traz discussões matemáticas muito interessantes. Era mais isso aí. E obrigado aí mais uma vez, aí, gente. Muito obrigado. Obrigado por compartilhar essa história também. E obrigado. Obrigado a todos pela presença, todos que estão nos acompanhando. Uma boa tarde e até a próxima. Obrigado, professor. Até mais. Um abraço.